Olha aqui. Vamos lá. Fala seu nome aí, parceiro. É, meu nome é Rubens Sabino. Que você já fez na vida, Rubens? Já fiz um filme que chama Cidade de Deus. É mesmo? E por que você tá aí nessa condição agora? Infelizmente, cada droga, mas hoje olha só o que eu faço. É, isso aí. O que você faz? Ó, tô aqui na delegacia. Onde você tá? Qual cidade você tá? Tô na cidade de Volta Redonda. Onde é que você vai vender essa parada aí? Vou vender pela rua do Rio de Janeiro. Ah, é? Ó, paçoca. Você me vê na rua com uma paçoca. 4 por 2 reais. E quero dizer uma coisa, o policial aqui, ó, dá uma filma aí, tem que mostrar ele. Deu maior moral. Comprou uma caixa fechada por 50, mano. Até o policial civil me ajudou. Aqui o policial me tá comprando também, ó. Mostra aí, isso aí é Globo, mostra. Tá tranquilo. Vamos botar no Instagram lá pra galera. Pode botar. Ó, meu nome é Rubem Fabino, sou ex-usuário de crack. Hoje moro na rua. Tirei minha certidão de nascimento. Tirei meu CPF, tirei meu reservista, tirei a minha certidão e tenho várias caixas de paçoca, não uso droga, estou me recuperando. E a própria polícia aqui do estado do Rio de Janeiro está me apoiando também, através do vídeo, para mostrar aí que eu me recuperei, comprando também como coelho aqui, ó. A 93 DP te deu uma moral aí? Deu uma moral. Aí o agente da DP, da 53, que não quer mostrar, comprou uma caixa fechada por 50 real. Valeu, irmão. Aí, muito obrigado. Olha, a droga não vale a pena. É isso aí, meu. Obrigado. Valeu. Vai me tirar uma foto.